vocês estejam bem. Eu tô bem, graças a Deus. Tô brigando com essa mangueirinha aqui do lado, minha filha, não para quieto no lugar dela. Pera aí. Essa criatura aqui, ó. Ela tá caindo. E ela fica pec, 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 pec. Ela fica batendo, isso aí vem irritando. E quase não tem trepidação aqui onde eu tô passando, né? Vamos. Deixa eu ultrapassar o tio aqui. E eu vou começar o vídeo de hoje agradecendo um povo aí. Com muito carinho. Bora lá. Quero agradecer ao grupo GQR, Grupo Qualificado da Rondônia, que fizeram uma camiseta pra mim. Olha só, galera. Parece que eles nunca me viram pessoalmente, mas acertaram em cheio o tamanho. Ficou perfeito. Ao meu querido amigo, que é administrador do Grupo Everaldo, um abraço, querido. Obrigado pelo presente, pelo boné. Adorei. Tô usando a camiseta aqui, ó. Ei, Rondônia querida. Faz tempo que eu não vou pra esses lados, hein? Já tô com saudade. Vamos ver o que Deus prepara aí pra frente. De repente pega uma carga pra esses lados aí. A gente vai comemorar a abertura desse grupo aí de vocês, tá bom? Obrigada mesmo pelo presente. Adorei de coração. Sucesso pra vocês. Eu vou baixar aqui, que é pra vocês me enxergarem melhor. Eu só atrapalho bastante pra filmar durante o dia. Vou contar uma coisa pra vocês. Bom, vamos pra localização. Eu tô chegando em Paranaíba. Acabei de passar a telinha dos 60 dias apaixonado, Aparecida do Taboada ali. Quase chegando em Paranaíba. Pessoal, eu descarreguei ontem à tarde lá na Petrobras de Ribeirão. Graças a Deus, cheguei lá, já era 5:30 da tarde. E ainda entrei e descarreguei, com a graça de Deus. Agora eu tô seguindo vazia. Ou Lucas ou Sorriso. Não sei qual das duas cidades que eu vou carregar. Meu patrão não me falou nada. Só disse que é uma das duas. Tô subindo aqui. Calorzito básico de 36 graus aqui chegando em Paranaíba. E tudo certo. Essa viagem que eu desci, eu chegando em Cacilândia, ontem foi segunda, domingo de tarde. Chegando em Cacilândia, eu baixei o vidro do caminhão pra vir um ar de fora e tal, né? Só ar-condicionado, só ar-condicionado. Baixei o vidrão, manzona na janela. Daqui a pouco vem um golzinho rebaixado do meu lado. E grito de uma mulher lá dentro. Falei, misericórdia, senhor, bati no carro. E não vi. Você bati e não vi, só pode? Mas eu com o som desligado, não tinha escutado nada. E aquela mulher assim na janela de trás, do carona, e gritava assim. É ela, eu não acredito que ela tá passando aqui. É ela. E eu falei, meu Deus. E eu passei reto, né? Os quebra-mola até no final da cidade, que eu iria dormir ali, porque já era de tardezinha. Eu não passo mais os guardas de Paranaíba, já fecho o horário, né, do 25 metros. Parei na beira do posto, assim, não tinha lugar dentro do posto. Parei tem uma lateralzinha, uma via, todo mundo para ali pra dormir sempre. Eu parei ali, quando eu vi aquele gol de novo. Aí desce uma turma lá de dentro. Na hora que eu abri a porta desse caminhão, aquela mulher chorava, pulou no meu pescoço pra me abraçar. Eu com esse tamanhão todo mesmo, não tá entendendo, hein? Foi muito bom. Ela se chama Eduarda. E o rapaz, o dono do golzinho, é o tal da Quaresma, porque eu não lembro o nome dessa criatura, mas eu só lembro o QRA dele, que é Quaresma. Um beijo pra vocês. Obrigada, Eduarda, pelo carinho. Eu vou dizer pra vocês assim, estavam em 5, galera. Todos muito educados, muito queridos. Ela falou que me acompanha no Instagram, me acompanha aqui no YouTube. Sabe, a gente às vezes chega cansado. Tipo, eu tava cansada, tinha pego aquele acidente. No outro dia tava maior rolo de caminhão na estrada por conta do acidente. E eu chego ali cansada e uma pessoa dessa
vem com tanto amor e carinho conversar, e ela me deu aquele abraço sincero, gente. Aquele abraço forte, aquele abraço gostoso, sabe? De alguém assim que tem um carinho pela gente. Olha, de verdade, vocês me deixaram muito feliz. Quaresma, Eduarda e a companhia que vocês estavam ali. Uma conversa sadia, um pessoal do bem, estavam tomando um tererê. Muito obrigada. Desculpa aí, Quaresma, porque o rapaz aí falou pra mim, é por tua culpa, moça. Quase que eu perco o chão do meu carro nessas lombadas, correndo atrás do seu, o carro dele é rebaixado. E a menina queria que ele corresse pra alcançar eu, porque eu já tava lá pra frente e eles foram dar o retorno pra voltar na pista e ir atrás de mim. E ela fez ele pular todas aquelas lombadinhas pequenas ali de Cacilândia, quase regaçou com o fundo do carro do menino. E a gente deu muita risada, viu? Beijo grande pra vocês. Continuo sendo esses jovens que vocês são, maravilhosos, tá bom? Bora lá, continuando. Vou filmar a estrada pra vocês verem. Aqui na trepidação onde eu tô passando. Teteté aqui. Algumas partes das queimadas já tá tudo normalizado, graças a Deus. Algumas ainda estão meio complicadas, mas tem boa parte, tipo aqui onde eu tô passando já tá bem normalzinho, graças a Deus. Eu vou filmar a estrada para vocês curtirem um pouquinho da paisagem. Ei, estrela maravilhosa, esse solzão, hein? O celular esquenta, vocês não estão entendendo. Já para mim, eu vou dar o jeito da minha GoPro. Vamos que vamos. Galerinha, não sei que dia ainda, não posso prometer dia nem mês, mas vai vir novidade no canal, tá? Vai vir novidade. Só não falo o dia e mês, porque eu ainda não sei. Desses vão ficar falando, ah, Daiane, mas você falou que era na próxima semana. Não sei ainda, mas vai vir muita coisa boa por aí, viu? Para o celular quietinho. Quero chegar no Alto Taquari, tomar aquele açaizão. Tô com vontade de tomar um açaí faz dias e não paro lá pra tomar. Hoje eu paro. Deus abençoe logo desde folga pra minha casinha, ver mãinha, ver meus pequenos lá, minhas sobrinhas, meu sobrinho, o meu povo, ver meu papai. Os gadinhos tudo comendo. E coisa linda de se ver, hein? Vou virar a câmera aqui. Vamos ver se vai dar. Ixi, agora acabou o gado, a hora que eu virei a câmera, meu Deus. Tá agora mais linda. Eu acho linda essas fazendas que tem essas criações de gato.
que aqui ligação zona ali, bem ali que eu desviei, não representa, mas é um buraco. Desnível na pista. Olha, bem quente. Faço uma caminhada hoje, porque meu Deus do céu, gente, eu tenho tudo, eu tenho o pezinho pra mão aqui, igual de academia, pras pernas, tenho o colchonetinho, faz acho que quase 2 anos que anda comigo essas coisinhas. Nossa, eu quantos dias que eu peguei pra fazer exercício, chego cansada, já não faço, isso é relaxo, porque tinha que tirar um tempinho. Está aí com má circulação nas pernas, rolo e confusão. E solzinho já tá indo embora. Passei Chapadão aqui. Chapadão do Sul. Terminal de grão aqui para a esquerda. Sempre tem muito caminhão. Parar ali na laje, tomar um cafezinho. Chegar até no Taquari atrás do meu açaí. Gente do céu, que vontade de comer aquele açaí. Ó, o companheiro da firma. Eita, nós! Lombriga. Esse é caroço, algodão. Não sei se é verdade, diz que entrou uma lei que não poderia passar o caroço de algodão para cima dos arcos. Agora vai saber se é verídico o negócio ou não. Sei que outro dia eu vi um vídeo aí do povo falando. Começou a trepidação. Não, deixa eu contar mais uma pra vocês. Lá no meu Instagram veio uma moça e disse assim pra mim que era pra mim cantar a música da Marília Mendonça. Falei pra ela assim: moça, além de eu perder meus inscritos, a Marília Mendonça me processa. Com voz feia pra cantar minha música, hein? Olha,
só pra dar risada, galera. Só pra dar risada. Mais um dia. Com a graça de Deus. Como tá passando rápido esse ano, pessoal. Nossa, hoje já é 15 de setembro. Bom, galerinha, vou descansar. Já são 22 horas no horário de Brasília. Eu parei na laje, tomei banho, tô cheirosa, já me alimentei, comi salada e um bife. E já tô passando mal também, já tomei um remédio. Esse remédio aqui, ó. Camomila catarinense. É um digestivo. E eu já tive que tomar. Inventei de comer um bificho e já passei mal. Eu iria falar um versículo que um escrito me mandou no e-mail, mas eu abri em outro aqui que eu gosto muito, que diz assim, tá em Provérbios 22. Mais vale o bom nome do que as muitas riquezas, e o ser estimado é melhor do que a prata e o ouro. Eu creio que quer dizer assim, nos dias que a gente vive hoje, né, eu pouco assisto TV, mas a gente vê nas mídias, assim, dos jornais, pessoas fazendo de tudo, absolutamente tudo, matando, roubando, fazendo maldade por riqueza. E a Bíblia diz que mais vale o bom nome, mais vale a gente conservar o nosso ser, né, o bom nome, do que as muitas riquezas. Então, a gente vê muita corrupção, a gente vê pessoas fazendo de tudo para ganhar dinheiro. Não se importa assim com consequências, se vão ficar defamadas ou não, como a gente vê aí nos jornais, né? Elas se importam com o que elas ganham, não com o bom nome. E a Bíblia também diz que o ser estimado é melhor que ouro e a prata. É, com certeza, eu não tenho dúvida disso. É tão bom a gente receber um abraço verdadeiro, sem interesse. É tão bom a gente, tipo a menina que eu contei pra vocês, eu chegar ali, aquele carinho especial, vendo que é puro, sem interesse nenhum, que é que a pessoa te estima de verdade. As pessoas que têm poder, têm dinheiro, né, têm nomes por aí, né? E as pessoas se aproximam com segundas intenções. Isso deve ser muito triste. Na verdade, elas não estão estimando, elas estão indo com segundas intenções. Então, muito mais vale ser estimado do que ouro e a prata, que nada paga, a Bíblia quer dizer, nada paga o carinho verdadeiro que uma pessoa tem pela gente. Tá bom? Beijo grande pra vocês. Eu fui mandar beijo pra vocês, beijei a Bíblia. Fiquem com Deus. Quem gostou, deixa um like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações. Muito obrigada pela companhia e mais essa viagem. Se eu conseguir um cinegrafista, próximo vídeo vai ser de manobra. Se eu conseguir alguém para filmar. Porque eu consegui quebrar o meu suporte que eu peguei para colocar no retrovisor ali fora. Eu consigo, tá, gente? Infelizmente, eu sou muito estabanada. E eu consegui quebrar. Aqui tinha um suportezinho para colocar o telefone. E esse daqui abraça o retrovisor. Mas eu quebrei. Se eu conseguir colar ele ou encontrar outro, aí eu faço. Beleza? Até o próximo vídeo.